Quinota inventou que estava grávida de Marcelo Gouveia para salvar a vida dele. E os pais exigiram o casamento. Cadê o noivo, rapaz? O noivo fugiu. O que, rapaz? Só que o cabra foi mais esperto. Ufa, que escapei de boa. Hoje... Não queria muito casar com aquele rapaz, ou nem tanto. Só queria poupar a vida dele, né? No Rancho Fundo.